O que é isso, cara? Essa mulher é uma problemática. Maldita. Mais um. Minha história, mano. Ai, perdi ainda. Ai, peguei o cara errado. Thank you.
Com esse cara aí, mano. Ficou. Ha ha ha!
round one. Fight. Ai, caralho, tem mais um. Ih, rapaz, aí ferrou, rapaz. O cara é enigmático.